vereador, tem outro caso aqui de esclarecimento para a sociedade de Itapecuru sobre o carnaval. O que o senhor tem a dizer sobre o carnaval de Itapecuru e uma emenda do deputado Wendel Lages? A emenda do deputado, o deputado Wendel, fez uma emenda de apoio ao carnaval itapecruense. E no dia 6 de dezembro a emenda foi empenhada e, infelizmente, a prefeitura não, no tempo hábil, não conseguiu a documentação necessária para o recebimento da mesma. E ficou aquela dúvida, o deputado Wendel apoiou ou não apoiou? Então, houve algumas postagens e eu acho que eu como vereador, como apoiador do deputado em relação a... E itapecruense, procurei saber da verdade, se ele realmente tinha colocado ou não tinha colocado para ajudar a população itapecruense a promover o carnaval. Então, assim, estive com ele e ele me passou que realmente ele tinha mandado a informação e que o que tinha acontecido. Procurei o secretário de Cultura do nosso município e o mesmo disse que realmente teve uma dificuldade em apresentar a documentação para... Tempo hábil para receber, mas que está correndo para resolver o problema e a emenda do deputado será assim, se Deus assim permitir, e se concretizar. Porque você sabe, Teomar, uma emenda existe toda uma burocracia, então é realmente necessário que toda a documentação seja entregue para poder recebimento da mesma. E temos certeza que a prefeitura irá fazer essa entrega dessa documentação e irá receber a emenda de R$80 mil do deputado Wendel Lages. Lembrando que essa emenda era para o carnaval, mas pode ser investido em outra situação. Só lembrando, o carnaval também foi um excelente carnaval, não é isso, vereador? Não, foi o carnaval bom, todo mundo brincou com satisfação. Há 3 anos Itapecuru não via um carnaval, então acho que voltou com toda ativa, claro. Então é isso, o deputado apoia, então tem que ser esclarecido, porque se não apoia, não apoia. Mas se apoia, acho que tem que ser tornado perceptível para a sociedade itapecuruense, não só o deputado Wendel, mas se qualquer outro deputado, qualquer outro empresário vir a ajudar o desenvolvimento da cidade de Itapecuru, seja na cultura, na saúde ou na educação, tem que ser mostrado, porque isso é uma forma de incentivo para quem está ajudando, ou seja, para que no próximo ano ele possa realmente sentir o desejo e a vontade de dar continuidade na ajuda do município de Itapecuru.